Oi, gente, no vídeo de hoje eu vou misturar todas as minhas slimes. Eu tô com muito menos do que o outro vídeo, mas eu acho que em breve eu vou ter mais e também vou ter mais ideias de vídeo pra gravar com vocês. Mas enquanto isso, já deixa o seu like e se inscreve aqui embaixo no canal pra gente tentar chegar a 30 inscritos, porque da última vez que eu fui no canal eu já tava com 20. Então vamos tentar chegar a 30, tá? Então vamos começar. Vou ajeitar a câmera aqui pra pegar só no potinho, ó. Lindo de vidro. Então vamos começar. A primeira slime é muito pequena. É com bolinha de isopor. Olha o barulhinho. Não faz barulhinho. Tonhonhoi. A próxima é essa vermelha. Ela é butter. Vou pegar um pouco da tampa. Ela é vermelha, butter. Eu só tenho slime roxa agora daqui pra frente. Olha, essa daqui tá muito boa. Nossa, eu tô até com dó de misturar. Tá. Agora, essa daqui também é roxa. Essa aqui tá mais durinha. Também tem essa, que é um outro pedaço da primeira roxa. Tá muito bom. Ai, gente, eu quero guardar um pedacinho. Acho que eu vou fazer isso. Peguei um pedacinho. Ó. Agora, a última slime, a maior. Essa roxa. Ela também tá muito boa e grande. Essa é a do último vídeo de misturando slime, só que eu coloquei corante roxo nela. Então vamos ver se vai caber. Coube! Vamos tentar agora misturar. Olha como tá por baixo. Muito lindinho. Tá. Então vamos misturar. Acho que eu... Nossa, gente, tá muito grande. Acho que eu vou pôr na mesa. Olha que bonito. Nossa, acho que é a maior slime que eu já fiz na vida. E vai ficar roxa. Não dá nem pra pegar direito. Eu acho que isso aqui tem mais de 1 quilo. Ó, gente, faz bolha. Nossa, pessoal, ela tá muito massa. Gente,
Comentem aqui embaixo se vocês gostam dos meus vídeos. Nossa, sério, tá muito pesado. Ah, cansei. Sério, tá muito enorme. Eu vou pegar um pedacinho dela aqui pra tentar fazer flip. Vou pôr ela aqui. Ó, um pedacinho é uma slime básica que eu faço. Olha ali o resto dela. E não liguem a bagunça, porque eu tive que tirar toda a mesa de última hora pra gravar o vídeo. Mas depois eu vou arrumar tudinho. Ó, faz flip. Faz clique, ó. Faz bolha. E faz muito bem. Ai, tá transbordando. Ai, gente, eu adorei esse vídeo. Eu espero que vocês também tenham gostado. Ai, agora vamos ver em que pote eu vou guardar. Vejamos. Vou começar por esse grandão aqui. Assim. Ó. E sobrou essa metade. Tipo, no meu vídeo passado de misturando, esse aqui foi o tamanho. Eu achei que era muito grande. Mas não, gente. É a maior slime que eu já fiz na vida. Acho que tem no máximo 1,5 kg, 2 quilos, não sei. Ai, gente, eu sei que eu adorei esse vídeo. Ó, faz bolha, faz tudo. E o bom é que ficou roxa. Olha isso, gente! Tá, agora eu vou ver se cabe, ó. Pegar um pedaço. Acho que vou misturar mais um pedacinho, porque eu deixei muito. Quer saber? Ah, eu tenho que deixar um pedacinho. Ó, gente, deixei metade daquele e vou misturar a outra metade. Opa! Nossa, gente, tá muito boa. E tinha que tá, né? Porque agora essa é a única slime que eu tenho. Sério, gente, metade dela tá enorme. Tá caindo pedrinha? Tá. Agora eu vou ver se cabe nesse pote. Eu vou ir de pedacinhos. Não liguem que eu tô meio gripada, meu nariz tá escorrendo. Ó, gente, esse potinho aqui também tá cheio, não deu. Agora eu vou tentar nesse aqui. Ó, do mesmo tamanho que aquele. Nossa, ainda não coube. O que eu faço, meu Deus?
Acho que eu vou pôr um pouco nesse potinho daqui, ó. Vai ser a continha. Vou lá pegar. Esse aqui, ó. Ó, não disse? Aí você encaixa nesse outro aqui, ó. E fica 2, era 3, mas eu perdi o outro. Ó, deu 1, 2, 3, 4 potes de slime, gente. Opa, não cai. A câmera caiu, desculpa. Gente, eu tô muito feliz. Ai, eu adorei esse batom. Foca, Lavínia, foca. Então, gente, esse foi o vídeo. Eu adorei. Espero que vocês também tenham gostado. Deixado o like, se inscrevido aqui no canal. Então, até o próximo vídeo. Beijos!